Ela me pede mais, não para não, meu bem. E vem sentando gostosinho pro pai, e vem jogando de ladinho, vem deslizando. Se assumir dos lugares, dos bares, esquinas, e ninguém me encontrar. Pode vir. E se me virem sambando até de madrugada, e você for até lá, Tu vai tomar sim. Luísa Sonza. Passo. Passa? Você passa Luísa Sonza? Você pegaria? Óbvio. Oh, eles ali me esperando. Quem? A polícia. Com quem você adoraria interpretar um par romântico na TV ou no cinema? Humberto Carrão. Menino Humberto, menino aquele Humberto. Aquele casal também que a gente conhece bem, Paola e Diogo. Também não ia ter problema, não. Qual foi o lugar mais inusitado que você já namorou? Carro, com certeza. Tem um clima, já é acolchoado, não precisa pagar. Praia, tem uma praia deserta. Olha, não tem nada. Se você quer fazer um negocinho com a pessoa que você gosta, pode ir pra lá. Próximo final de semana vai estar cheio de polícia lá. Oh, eles ali me esperando. Quem? A polícia. Sabe quando a gente tá começando a querer conquistar alguém, que a gente começa a fingir que a gente gosta das coisas que a pessoa gosta? Eu não gostava de pagode. O Wesley era viciado em pagode. E aí eu tive que ir, ó, no fundo do pagode, do baú, escutar todos os pagodes do mundo pra poder ter conversa com ele. Por isso que você sabia tudo lá? Dererê, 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 dererê. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Já começou aqui com o Kleber falando, avisando pra Camila, você sabe que eu falo besteira e é isso que a gente quer aqui, gente. Ai, Camila e Kleber, o casal sensação, o casal mais gato que já pisou nesse chão desse Rock in Rio. Qual foi o lugar mais inusitado que vocês já namoraram, casal? Você falou que você falava besteira. Ao ar livre. Foi ao ar livre, é. Ao ar livre. Vamos falar assim. Alguns vamos lugares falar assim. Ao ar livre, eu vamos acho que falar tem... assim, ao ar livre, sem dar ao muito detalhe. Tá, a gente gosta muito de praia. Acho que tá sempre muito bom. Deixa assim. O que que vocês não podem dormir sem fazer? Um eu faço questão de dar um beijinho no Kleber todos os dias pra dormir, assim. Eu acho que depois de um tempo, eu não lembro como era antes dele, sabe? Ah, a gente fala muito isso. É, sempre muito maluco. Ai, gente, eles são muito fofos, sério. Quem é que vocês vieram curtir aqui no segundo dia? Imagine Dragons. Eu não ouvi nada que eles falaram, porque eu fiquei apreciando a beleza, então eu não sei qual foi a resposta, mas acho que vocês entenderam.